Ah, sabia que tinha escutado ali, você não sabia onde. Ô Zé Costinha, pelo amor de Deus, né, Zé Costinha? Errei tudo, velho. Ai, que bala. Puta, morro usando essa snipe, velho. Vou pegar esse bloco ali. Eita! Difícil, rapaziada. Aqui pariu. Mano, umas balas que não é pra mim. Tô errando os tiros, idiota, velho. Aí, meu chapéu. Que eu dei molinho, quase que eu morri. /7. Tentar segurar esse frag pra não morrer. Aí, xi. Eita, peguei costa, tomei costa. 35/9. Mais ou menos, tá bom ainda. O mínimo é 50 kills. Pra não ficar feio, pra não ficar uma play feia. Eita, se vingou. Meu chapéu. Meu chapéu. Ai. 40/12.
continuar morrendo assim, vou perder a primeira posição. Eita desgrama, aqui em cima. Ah, mano, no respawn é foda, velho. Quando tu pega o cara de respawn na frente, não tem o que fazer. /47/17, vixe. Só piorando o frag. Aí, não deu tempo de fazer nada, 3. /51/20. Aí, mano, eu nasci morto já. Poxa, não sei como é que ele não morreu, mano. Pesguei tudo, velho. Putz. Ah, mano, ia pegar ele no respawn. Meu chapéu, tem que correr. Errei tudo. Ixi, 63/25. Devia ser mais, mas eu ia ter errado tanto tiro, velho. Errando muito tiro, mano. Meu chapéu, 66/26. Treinamos segundo, hein, rapaziada. Não deu pra fazer muita coisa. 68/26. Tá bom.